Wow. Ini gula atau rebula? Happy birthday, hoilo. Kaponer ka. Coisa assim. E demais. Hoje massa, vou pôr. Pianto. Demora. Obedir que ai não é camarada sunno vai que é dula pronto mar devo ei vai camarada sunno marva na tak ajam aqui tá oi é bin bazao bin bazao Nacho. Thank you, hello. Oh, yeah.